Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Gabriela, esse canal é Ótimo Juro, e no Fala Bibliotecária de hoje vou conversar um pouquinho com vocês sobre quem foi Anthony Panizzi. Bom, gente, há algum tempo atrás eu fiz um vídeo aqui pro canal com uma listinha de alguns bibliotecários e bibliotecárias inspiradores na história da biblioteconomia. E aí comentei com vocês que uma vontade que eu tinha era de trazer vídeos específicos com alguns personagens da história da biblioteconomia e falar separadamente sobre cada um deles. Então eu resolvi começar essa série. É uma série que vai aí até quando tiver alguém pra falar, eu vou falando, né? Sem datas específicas, vou montando esses vídeos aos poucos. E para o primeiro vídeo escolhi um personagem da biblioteconomia que é muito importante, muito especial pra mim, que é o Anthony Panizzi. Ele é muito especial pra mim porque ele é a figura que eu estudo, né, no meu doutorado, a figura central do meu doutorado. Então vou conversar um pouquinho sobre ele hoje aqui com vocês. Bom, gente, o Anthony Panizzi era um advogado italiano que fui parar na Inglaterra, não por acaso, nada por acaso. Na verdade, ele se formou em Direito na Itália, só que enquanto ele começava a vida dele como advogado na Itália, ele também era um membro de uma organização secreta e revolucionária que lutava para a libertação da Itália contra o domínio austríaco. Ele era favorável à unificação italiana e, por conta das suas ideias, ele foi preso e chegou a ser condenado à morte. E aí o que aconteceu foi que ele fugiu para a Suíça, mas ele não ficou muito tempo lá e logo ele fugiu para a Inglaterra. Na Inglaterra, ele começou a sua vida dando aulas de italiano para ingleses, só que conforme ele foi conhecendo algumas pessoas, ele conheceu as pessoas certas e ele acabou conseguindo, então, um emprego na British Library. Na época, a Biblioteca Britânica era vinculada ao British Museum, ao Museu Britânico. Então eles ficavam os dois no mesmo lugar, era uma instituição só, e a princípio ele foi nomeado como um assistente na British Library, mas não demorou muito para ele começar a se destacar lá dentro, e ele percebeu que a Biblioteca Britânica era uma biblioteca nacional só no seu nome, porque ela não tinha nem funcionamento, nem acervo, nem serviços, nada que justificasse um nome de biblioteca nacional. Ele percebeu então que tinha muito trabalho para ser feito ali e que aquela biblioteca precisava melhorar muito seus serviços. E então ele começou a dar algumas ideias, principalmente no que se dizia respeito a um catálogo dessa biblioteca. A British Library tentava, já há muitos anos, desde 1780 mais ou menos, fazer um catálogo unificado do seu acervo. Mas por conta da desunião dos seus funcionários, de funcionários que entravam e saíam, e até mesmo por um certo descaso dos próprios administradores da biblioteca, esse catálogo nunca saía. Até que em 1939, eles decidiram então formar uma comissão para de fato fazer um catálogo que aquela biblioteca merecia, e o Anthony Panizzi foi nomeado como bibliotecário responsável por esse catálogo. Esse catálogo saiu, na verdade a sua primeira parte foi publicada em 1841, e ele foi elaborado de acordo com 91 regras que o Anthony Panizzi e o seu pequeno grupo de bibliotecários elaboraram aí para organizar essa biblioteca. Essas regras foram muito revolucionárias na biblioteconomia, porque até então nunca ninguém tinha pensado em organizar um acervo dessa maneira. O Anthony Panizzi trouxe inovações como diretrizes para obras anônimas, para títulos de nobreza que já eram utilizados, mas ele criou um padrão para autores de diversas regiões do mundo, como padronizar essas entradas desses nomes. Então, assim, ele fez uma série de padronizações que não existiam até então, e ele valorizou e deu início ao uso que foi uma padronização universal na biblioteconomia, que é a folha de rosto. Então, através das ideias que ele desenvolveu na British Library, eles passaram então a valorizar todas as informações que estivessem na página de rosto de um livro. Não só isso, ele também organizou fisicamente a British Library. Ele é responsável pelo sistema de localização fixa que é usado até hoje na Biblioteca Britânica. Então, foi uma ideia dele, né? Não só a localização fixa, mas também a ordem dos livros nas prateleiras é determinada pelo seu tamanho. Então não fica um livro grande do lado de um livro pequeno. Então ele fez uma ordem toda baseada em tamanho e com um esquema de localização fixa que ainda é usado até hoje por lá. Então vocês veem assim, né? O cara foi muito, muito, muito foda para a história da biblioteconomia. Ele trouxe inovações incríveis. A sala de leitura da British Library, enquanto
ela era dentro do British Museum, foi desenhada por ele. Ele desenhou a sala de leitura e enviou o desenho para um arquiteto que fez então o projeto que foi construída. Então, se você visitar o Museu Britânico na Inglaterra e for na biblioteca que ainda existe lá dentro, aquela sala de leitura foi desenhada pelo Anthony Panizzi. Então, ele trouxe muita coisa para uma biblioteca que realmente ainda não conseguia ter mais do que um nome de Biblioteca Nacional. Ele transformou a Biblioteca Britânica, de fato, na Biblioteca Nacional da Inglaterra, porque antes ela só tinha esse nome. E ele era um fortíssimo defensor da informação democrática e acessível para todo mundo. Então essa foi uma das grandes brigas dele para organizar esse catálogo na British Library, porque ele achava que, do jeito que estava, era muito difícil da população ter acesso à informação, a população não conseguia encontrar as coisas dentro daquela biblioteca. Então ele facilitou o máximo possível e democratizou esse conhecimento para que todas as pessoas pudessem ter acesso a ele. Ele, como italiano e como estrangeiro, sentiu muito na pele a dificuldade de uma pessoa comum, vivendo em um país que valorizava muito mais a nobreza, as pessoas de posse e as pessoas com títulos. Então ele trouxe um pouco da própria vivência dele, das dificuldades que ele teve para a sua gestão da British Library. Ele trabalhou na Biblioteca Britânica de 1830, mais ou menos, até 1866, se eu não me engano, e como diretor da Biblioteca Britânica de 1856 até 1866. Então ele foi diretor durante 10 anos da biblioteca. Hoje, na British Library, que não é mais dentro do British Museum, né? Eles já têm um prédio totalmente diferenciado. Vocês podem ver num vlog que eu gravei aqui pro canal, vou deixar aqui nos cards para quem tiver curiosidade. Tem um busto dele lá, então ele ainda é muito lembrado e muito homenageado na Biblioteca Britânica. Então tem um cantinho lá que é todo dedicado ao Anthony Panizzi. É muito legal, eu fiquei super emocionada quando eu cheguei lá e vi. E mesmo durante o tour, ele é lembrado a todo momento e falado a todo momento. É um bibliotecário que conduz o tour e é muito legal você ver essa história toda dele e como ele foi importante nessa biblioteca e principalmente como toda essa importância é valorizada até hoje. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse pedacinho aí de história. É bastante rápido para vocês não cansarem muito de me ouvir falando, mas eu acho que dá para ter uma boa noção de como esses personagens são importantes para a história da nossa amadíssima biblioteconomia. Então é isso. Se você ainda não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever. Se você gostou desse vídeo, dê um curtir aqui embaixo. Me ajuda muito na divulgação do Ultiminho. E todas as minhas redes sociais estão aqui na descrição do vídeo. Me sigam por lá também. Vejo vocês na próxima. Muito obrigada. Tchau, tchau.